Oi, gente, vamos para mais um vídeo, mais um dia, graças a Deus, acabando de levantar com aquela manhã super preguiçosa, viu? A disposição hoje já foi pouca, já acordou pouca, porque lembro que ontem eu tava gravando, mostrei o solzinho, disse, sabe como tá bom para lavar roupa. Se brincar amanhã, quando eu for lavar, vai estar chovendo. Olha como amanheceu o dia por aqui. Olha só como amanheceu o dia por aqui, minha gente. Passou a madrugadinha chovendo. Olha, tá super nublado. A serra como tá ali, ó. Chovendo, aquele friozinho. Então, planos de hoje descartado, lavar roupa. Mas é assim mesmo, né, minha gente? Não podemos reclamar, temos que agradecer a Deus também pelo dia de chuva. Mas hoje não vai dar para eu terminar de lavar as coisas de Leontas. E é isso. Minha gente, vou descer agora para preparar café para a gente tomar e vou lá no postinho de saúde para aplicar em minha injeção, que tem que tomar 2 dias. Aí eu fui ontem, tem que ir hoje no mesmo horário. Aí vou cuidar agora pra já botar café no fogo e ir lá rapidinho, voltar e cuidar aqui nas coisas, nas obrigações que eu tava querendo fazer durante essa semana e não deu pra fazer e hoje eu tenho que fazer. Hoje tenho que fazer. Minha gente, já preparei o café, ela ficou lá tomando. Aí vim logo aqui no postinho. Pra eu ficar livre, não ficar olhando, tomando café e olhando a hora. E eu tinha que estar aqui na horinha certa pra tomar a injeção. Deu uma paradinha agora na chuva. Ai, já cansei de subir na serra. Aí já vim logo e ver se chegou alguém pra aplicar a injeção. Minha gente, por aqui. Já estou voltando para casa, graças a Deus. Deu certo. E pense numa injeçãozinha para arder, viu? Com a furadinha e a entrada do líquido, a gente vai no outro mundo e volta. Chegou a ficar assim. Mas deu certo, graças a Deus. Aí estou voltando para casa, tomar café. Quero começar nas minhas obrigações do dia. Quero hoje fazer umas coisas pendentes. E essa semana, minha gente, tem que sair os meus afazeres concluídos e a bolsa de maternidade, viu? Já estamos no 8º mês, não posso estar tardando mais não. Mas se Deus quiser, com a graça dele, nós vamos chegar aí até o 9º, até a data de Leônidas nascer certinho, com a graça de Deus. Que pode ser 15 dias antes, né? Ou 15 dias depois. E é isso. Parou um pouquinho a chuva, começou a ficar abafado o tempo, mas acho que ainda dá uma chuvinha, viu? Ou então o tempo vai abrir e vai fazer sol no restante do dia. Mas já tá um calor. E é isso. Deixa eu ir pra casa. A gente cansa, minha gente, que aqui é só serra, sobe serra, desce serra, sobe serra. Minha gente, já tomei café, subi aqui pro quarto, que hoje meu foco é aqui. Olha. O buchão lá no espelho. Tirei aqui a blusa porque tá um calor. Aí enquanto eu tô aqui no quarto, né, que eu não gosto de ficar de top ali não, com gente aqui em casa. Aí enquanto eu tô aqui no quarto, tô assim, porque deu uma quentura agora, o solzinho apareceu. Aí quero dar uma organizada aqui, ó. Tem roupa pra passar, tem, olha, bagunça aqui, tem coisa pra gravar pra vocês ali. Aí primeiro eu tenho que me organizar aqui pra poder organizar as coisas, né? Aí hoje é o dia e não consegue, minha gente. O menino tá ali numa zoada na obra. Estamos terminando de fazer uns rebocos, ajeitando as coisas da encanação. E conforme for acontecendo as coisas por aqui, eu vou compartilhando com vocês também. Deixa eu cuidar, porque se eu ficar aqui só gravando, aí eu não faço nenhuma coisa nem outra. Ó, minha gente, por aqui. Fui olhar. Se o kit de berço era removível, né? As almofadas, porque tem uns que ele já vem costurado, como esse aqui, ó. O único que não tira é esse aqui. Que ele já é fechado mesmo na costura, não é uma capa.
Depois eu borrifo aqui um álcoolzinho, deixo no sol. Aí tirei aqui, ó, pra lavar. Que esse foi o que eu ganhei, né? Pra usar aí quando o Leônidas nascer. Aí tem que lavar ele. Aí vou já tirando aqui pra organizar pra lavar. Aí vou ver o outro também se é removível. E olha como tá por aqui. Prontinho, minha gente. Os dois eram removíveis, graças a Deus. Aí eu vou lavar pelo menos logo esses dois, né? Porque depois eu faço a troca, o outro já vai estar limpo e eu uso ele. Aí tá aqui as almofadas, ó. Tirei esse daqui que eu ganhei, que foi de Tia Lu de Brasília. E o verdinho foi o de Valmir, que deu pra gente. Aí já tirei tudo aqui porque eu já lavo os dois e já fica quando for pra trocar, já vou ter o reserva pra não deixar também pra depois, né? Aí, pronto. Tirar aqui o tapete pra bater lá fora, dar uma limpada no chão, dar uma organizada aqui pra começar a ajeitar também as roupinhas e algumas coisas por aqui. Minha gente, já varri o quarto, já coloquei os kits de benção ali no sabão pra depois enxaguar. Aí tô aqui pegando as coisas que já é pra organizar na cômoda, que tava tudo aqui, né? Fralda, lencinho. Aí eu já quero pegar as coisas que já vou começar a organizar a cômoda e deixar as coisas lá também. Aí tô aqui pegando tudo pra já deixar ali perto pra depois ir organizando. Aí vou mostrar aqui a vocês. Ó, aqui tem esses kitzinhos que eu ganhei, ó, que foi o lenço, tem a escovinha, né, que já vai pra bolsinha de maternidade. Aí pra eu deixar ali pra não esquecer de nada. Aí, que tava tudo aqui, ó, organizadinho, guardado. Aqui, ó, tem as mamadeiras, né, que tem que esterilizar. Tem alguns sabonetes, algumas coisas que eu não vou usar agora. Tipo esses potinhos aqui, eu vou usar, né, na cômoda. Mas já quero deixar tudo pronto. Aí, ó, tem uns lencinhos umedecidos que eu já quero deixar também boa parte na gaveta pra na hora que já for pegando e trocando. E ver aqui também os tamanhos de fraldas que eu tenho pra depois ver quais eu preciso comprar mais pra agora, né? Pra já repor. Aí vou ver aqui tudo direitinho pra deixar aqui organizado pra ser meu estoque aqui de coisa e na cômoda deixar o essencial do dia a dia. Ó, minha gente, por aqui estou vendo a quantidade de fraldas que eu tenho pra ver as que precisa pra agora comprar. Por enquanto eu não preciso comprar P, porque eu tenho 12 pacotes de fralda P. Essa carreirinha ali, ó, de fralda P. Essa carreirinha de fralda P. E mais essas duas aqui também de fraldas P. Então agora não será necessária a P por enquanto, né? E aqui eu tenho 5 pacotes de fralda M. Aí também a M eu só vou usar assim depois, né? Aí conforme eu for acabando as P, eu vou já repondo as M's. E também eu comprei umas RN's, que vai ser preciso mais pra agora. Aí tá ali também pra eu compartilhar com vocês. Aí depois eu vou organizando. Aí aqui, por enquanto, eu vou deixar as P e a M, porque eu não vou usar agora, né? Esse tamanho vai ser RN nos primeiros dias, até ver aí quando ele mudar pra o tamanho P. E depois vou comprando a G também, porque a G é a que mais... vou usá-la mais lá pra frente, né? Aí vou deixar essas aqui, ó, pra ficar aqui organizada. E vou colocar só as RNs na cômoda. Aqui eu tenho 5 pacotes de lenço. E eu tenho outros também ali na bolsa também, com as coisas de farmácia que eu comprei essa semana pra eu mostrar a vocês. Aí também, por enquanto, eu sei que gasta bastante. Mas por enquanto, eu não vou comprar mais, porque depois é que eu vou comprando, que agora no início eu quero estar usando mais o algodãozinho com a água morna, né? Pra estar limpando. Aí, eu cansei que eu tava aqui pegando as coisas, puxando as coisas. Aí, como agora no início eu quero estar limpando ele com água morna e um algodãozinho, aí o lenço não vai ser bem útil agora no primeiro dia, né? A não ser que quando eu for sair com ele e tudo, aí eu já levo o pacote de lenço. Porque eu não vou levar água morna e algodão, né? Mas depois é que vou repondo também, que eu vou sim usar lenço umedecido. Mas agora no início,
eu vou preferir optar pelo o algodão. Aí, por enquanto, esses aqui já tá bom e conforme quando eu for começar a usar, eu já vou comprando mais. Aí, eu tenho uns pacotes que eu comprei que é próprio para recém-nascido. Vou deixar esses aqui no estoque e vou deixar os de recém-nascido para os primeiros dias lá na gaveta. Aí, quando eu for organizando lá, eu vou mostrando a vocês. Olha, minha gente, por aqui já coloquei umas coisas para já organizar aqui na cômoda. Aí, aqui, ó, tá todos os sapatinhos e sandalinhas que Leônidas ganhou, tá vendo? Aí, vou deixar uma gaveta aqui da cômoda própria pra colocar, né, as coisinhas dele, de calçados. E aqui está também as coisas que também vão pra cômoda. Aqui tem fralda, que eu vou deixar as RNs na cômoda. Daqui algodão. Aí tem aqui o lixeirinho com algumas coisas, ó, que essas coisinhas eu quero deixar no banheiro dele, ó, pra colocar algodão, cotonete, esse kitzinho aqui com a lixeirinha. Que eu quero comprar também outra lixeirinha pra deixar aqui no quarto pra ficar colocando as fraldas sujas, né? E também quero ter uma lixeira, deixar no banheiro dele essa aqui. Aí aqui tem as mamadeiras, que é pra esterilizar. Aí gases que vão pra cômoda. Tem aqui, ó, o shampoozinho de recém-nascido que eu comprei. Tem esses aqui, ó, da Granado e da Johnson. Pomada, que já vai pra mala de maternidade, pra bolsa. Tem os gases, que é pro umbigo. Tem termômetro. Tem tesourinha. Aí, tudo que vem aqui pra cômoda, eu deixei aqui, ó, esse kit aqui de escovinha. Aí, eu deixei aqui pra mais tarde eu ir organizando o que vai pra cômoda. Colocar tudo na cômoda e depois eu organizar a mala de maternidade e já pegar aqui tudo certinho. Também saber onde tá cada coisa. Aí quero deixar as primeiras gavetas com as coisas de uso pessoal, né? Que vai estar ali sempre precisando. Que é deixar as pomadas, as fraldas e os gases, termômetro, as coisinhas. Aí abaixo eu já deixo as roupinhas, deixo as toalhinhas também, fralda de pano. Quando eu for organizando aqui, eu mostrar a vocês a forma que eu organizei. E aqui, ó, tem mais coisas que eu comprei, fraldas RN. Comprei até fralda P, pensando que tinha pouca ali, mas não tinha. Já era o suficiente, assim, pra agora. Aí tem lenço. Essas coisas eu comprei, depois eu mostro aqui a vocês direitinho. E a cama, olha como está. Eu separando aqui as coisas, a almofada que tirei, os kits de berço pra lavar. E por aqui uma pausa pro almoço. Nós estava com fome, que eu nem mostrei o almoço. Só tá aqui, ó, os pratos sujos. Amor já tá aqui olhando as contas pagas. Lâmpada, R$265, isso é a do carro. Sim. Isso daqui, ó, R$530 mais 50 de mão de obra. Teve que fazer uma boa manutenção no carro daqui. Retrovisor do carro. Retrovisor mesmo do lado esquerdo. E aqui, galera, olha. Não é fácil não manter carro, mas também faz a vida pra eu engastar agora desse tanto, né? 2.200. Quatro pneus novos. Só lá 550. 550 já alinhado e balanceado. Primeira de luxo. Equipe Som. Equipadora LTDA. O carro já está preparado pra correr com a onda. Agora tá bom, primeiro tá logo 200, logo. 200, 300, tá bom. Ele tá almoçando, estou aqui tomando um suquinho pra voltar os afazeres. Vou enxaguar ali os kits de berço pra estender. Depois vou colocar o outro pra lavar, porque eu tô sempre sem espaço agora pra estender tudo de uma vez. Aí eu tô lavando por etapa. E Toninho já voltou, já tá ali nas quebradeiras. Aí vou me organizar aqui pra voltar lá pro quarto pra finalizar o que eu quero finalizar hoje. É, minha gente, por aqui, lavei um kit de berço. Aí estendi ele aqui quando secar, aí é que eu vou colocar o outro. Porque senão vai ficar muito entuiado, aí nem seca um nem outro. Aí comecei o principal, assim, que eu já quero fazer uso. Aí já lavei pra já secar, passar.
e organizar o berço. Aí tá aqui. Olá, minha gente, tô aqui organizando o lanche dos meninos. Deu uma pausa. Matilde chegou com Isadora. Matilde aqui. Isadora não pode me ver, não. Quando já quer cheiro. Passear, né, Matilde? É, nada. Aí tô ali ajeitando o lanche dos meninos. Isadora já chega procurando pula-pula, olha. Arrocha, Dora, pula. Quer tirar a sandália? Quer pular? Ela fica querendo. Ah, é tirar a sandália. Ai. Agora é um prazer, viu? Eu tô só homem, sim. Ficar assim. Vai pular, vai pular. Vai. Minha gente, por aqui. Finalizei meus afazeres de hoje. Agora tomar um banho, esticar minhas pernas, descansar. Descansar é uma coisa que eu não tô fazendo muito. Tô vendo bastante vocês me cobrando aqui nos comentários. Que principalmente esse último mês tem que ter mais descanso. Mas eu vou descansar, minha gente. Agora falta bem pouquinho, assim. Falta bem pouquinho, assim, pra eu terminar as principais coisas, assim, de fazer. Aí, o que eu tinha planejado pra hoje, só o que não fiz foi passar ferro novamente. Mas por quê? Preferi dar uma prioridade aqui no quarto. Como vocês viram, fui selecionar as fraldas, ver quais tamanhos tinha, organizar aqui as coisas para já separar, que tava tudo ali no meu móvel, onde eu guardo os lençóis de cama. Deixei um espaço lá para colocar as coisas de Leônidas. Aí eu tava organizando, vendo o que tinha, vendo o que não tem, para já deixar separado. E o que for de organizar agora, colocar na cômoda, já deixar separado num lugar pra eu ajeitar. Aí, como eu saí também essa semana, não fiz faxina aqui no quarto nem nada, tava uma bagunça, uma poeira. Aí, o que eu fiz? Dei uma limpada aqui no quarto pra sair a poeira, sair a sujeira, pra poder organizar mais tranquila e com tudo mais limpo as coisinhas de Leônidas, né? Aí, como vocês viram, lavei o kit de berço de manhã, separei aqui, ó. Aqui, deixei em cima da cômoda, nessas caixas, o que tem pra colocar dentro da cômoda, que como eu falei a vocês, vou separar aqui nas gavetas, uma gaveta com os itens pessoais de higiene, outra gaveta com os calçados, outra gaveta com a roupa, outra gaveta com as toalhinhas, vou tentar organizar aqui. Aí ali tá as roupas pra passar. Amanhã, pronto, acordou, tomou café, vai ser o dia de passar ferro nas roupas de amanhã, não passa. Porque no domingo eu já quero pegar e fazer outra coisa principal, que é arrumar a bolsa de maternidade, né? Que já era pra estar pronta, mas vai dar tempo, com a graça de Deus. Vai, minha gente, não me acelere, não me apresse, que eu já tô apressada, já tô nervosa. Se eu ficar mais ansiosa, aí pronto. Aí tem que ser assim. Tem dias que não dá, tem que ir adiando, mas chega o dia, minha gente. Aí, preferi dar uma limpada aqui no quarto, que tá tudo bem poeirado. Aí, pra tá passando ferro, tá organizando aqui a cômoda. Não ia ficar legal, minha gente, que eu tenho agonia. Aí, preferi deixar o quarto limpinho pra amanhã de manhã já fazer isso. Ficar de boa, com tudo organizado, a casa organizada, com a roupa lavada e só passando ferrinho nas roupas e organizando aqui na cômoda. Aí, depois, eu organizo a mala, deixei umas caixas ali também, ó. Que são coisas pra gravar pra vocês, que são comprinhas minhas que chegou e eu não tive tempo nem de mostrar. Aí coloquei ali também, porque tava tudo espalhado aqui pelo quarto. E é isso, tá tudo limpinho por aqui, ó. Limpei chão, lavei banheiro, limpei os móveis, tá tudo organizado. E depois, o que eu vou fazer também. Ó, aí coloquei as roupas ali pra passar. O que eu vou fazer também depois, na próxima semana, é tirar essas cortinas pra lavar, né? Pra quando o Leônidas chegar, ela está limpinha, sem poeira, né? Que de certa forma, por conta da obra, às vezes sempre entra, a gente não vê, né? Mas tem. Aí, quando for pra semana, eu vou trocar tudo também e tirar elas pra lavar. Aí aqui vou gravar pra vocês o que chegou, que eu comprei. E ali, ó, é as coisinhas pra organizar aqui na gaveta. Separei tudo aqui pra não ficar nada muito dividido, espalhado. E na hora que eu for organizar, nem ver pra poder colocar aqui. E é isso, minha gente. Tá tudo limpinho por aqui. Aqui também, organizado. Limpei tudo. Aqui tá as almofadas do kit de berço.
E é isso. Conforme eu for fazendo as outras coisas também, eu vou compartilhando com vocês. E deixa eu mostrar aqui o que foi que os meninos fizeram hoje por aqui também. Já finalzinho de tarde, já coloquei o lanche deles, já comeram, já foram embora. Aí, ó, minha gente, já começaram aqui, olha só, passar a massa corrida nos quartinhos. Olha como já tá diferente por aqui também. Já tá com contrapiso, já tá aqui, ó, a massa corrida. Tem que falar com o Jean pra vir fazer o orçamento aqui das fiação, das coisas pra comprar. Mas, minha gente, ó, próxima semana já coloca cerâmica, já fica mais pertinho pra logo, logo nós montar aqui, ou aqui, o quartinho de Leônidas, colocar as coisinhas. E uma coisa que eu quero fazer também é montar o guarda-roupa quando o quarto estiver pronto, né? Porque, pelo que eu já estou vendo, 6 gavetas de cômoda não será o suficiente para eu me organizar. Acho que vou até que desfazer algumas divisões do meu guarda-roupa para colocar umas coisinhas de Leônidas por enquanto. Aí, tô doida para montar depois o guarda-roupa aqui, já no quartinho, porque eu já coloco as coisas, tanto as fraldas que não vão ser usadas agora, como também as roupinhas que não vão ser usadas agora, os kits de berço que eu não vou estar usando assim agora, né? Só quando eu for trocar no berço. Essas coisinhas assim que dá pra deixar no guarda-roupa, eu já quero ir organizando pra ficar só com o essencial na cômoda, né? O que vai ser precisar ali estar usando no dia a dia. Aí no guarda-roupa eu coloco as mantas, essas coisas assim, e deixo o essencial lá na cômoda. E é isso, minha gente, eu vou tomar um banho, descansar agora, e amanhã teremos um novo dia, com a graça de Deus, com mais afazeres, para depois eu descansar mais tranquila, vai dar certo. Fiquem com Deus, muito obrigada pelo carinho, e até o próximo vídeo, se Deus quiser.